um dia de oração. Campanha Daniel, 21 dias de oração. Hoje é o 15º. Não, o 14º, deixa eu ver aqui. Hoje é o 15º dia de oração. Em nome de Jesus. Também estamos em campanha para o ano novo. Então envie sua carta, né? Muita gente já enviou, já disse: pastor, acabei de enviar. Envie sua carta, faça do jeito que é para fazer, bem direitinha, e vamos entregar a nossa vida, o nosso novo ano, nas mãos do Senhor. Aqui na descrição do vídeo, você encontra como fazer sua carta, o que é que você vai dizer. São três cartas: uma de agradecimento, outra de petição e outra de profetização. Eu estou ansioso para receber sua carta, tá? Faça sua carta, tá bom? E em nome do Senhor Jesus. E a campanha de Daniel, hoje é o 15º dia. Oremos ao Senhor. Oremos a Deus. Ensina-me, ó Deus, Senhor, o teu caminho. Vamos orar? Oremos, ensina-me o teu caminho, Senhor, para que eu ande na tua verdade. Hoje é o dia do ensinamento. Pede-me e eu te ensinarei e te mostrarei grandes coisas, grandes e firmes que não sabe. Então vamos pedir para Deus nos ensinar a viver neste dia. Nesses dias tão radicais, onde o demônio se levanta e senta no trono e quer mandar mesmo. Então, nesses dias terríveis, ensina-nos, Senhor, a tua verdade, a tua luz, o teu esclarecimento. Ensina-me o teu caminho, ó Senhor, para que eu ande na tua verdade. Dai-me um coração inteiramente fiel, para que eu tema o teu nome, nos torna fiel, para que a gente tema o teu nome. De todo o meu coração te louvarei, ó Senhor, meu Deus. Louvaremos ao Senhor nosso Deus. Só há um Deus, e esse Deus está na terra ainda. O Espírito Santo está na terra. Eu louvarei a Deus na terra dos viventes. Glorificarei o teu nome para sempre. Glorifique o nome de Deus. Glorifique o nome do Senhor. Porque é o nome do Senhor que te dará vitória sobre todas estas coisas. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Você vai glorificar a Deus porque Deus vai te dar vitória. A tua vitória não vem do homem. A tua vitória vem de Deus. Ensina-me o teu caminho, Senhor, para que eu ande na verdade, na tua verdade. Dai-me um coração inteiramente fiel, para que eu tema o teu nome. De todo o meu coração te louvarei, ó Senhor Deus. Glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é o amor. O teu amor para comigo, diga comigo, grande, grande é o Senhor em quem temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céus. De todo o meu coração te louvarei. Você vai louvar a Deus. Você vai cantar o cântico da vitória. Senhor meu Deus, glorificarei para sempre o teu nome. Pois grande é
o teu amor para comigo. O amor de Deus é maior do que o ódio do demônio, do que o ódio dos homens contra outros homens. Tu me livraste das profundezas do inferno. Veja que Deus te livrou das profundezas do inferno. Quantas vezes Ele vai te livrar ainda? Deus é o Deus que livra. Deus é o Deus que te livra. Sim. Deus te livra do inferno e do laço passarinheiro, das armadilhas do demônio. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Tenha misericórdia de nós. Tenha misericórdia de nós, pois grande é o teu amor para comigo. Este amor é que me livra das profundezas do inferno, da tribulação, do ódio, da miséria, da desgraça. É Deus que nos livra da falência, da crise, e nos leva a pastos verdejantes e a águas tranquilas. Os arrogantes estão me atacando, ó Deus. Um bando de homens cruéis, gente que não faz caso de ti, procura tirar a minha vida. Olha, olha, ó. Vamos orar isso aí? Os arrogantes estão me atacando. Os arrogantes estão atacando a família. Os arrogantes estão te atacando no trabalho. Os arrogantes estão atacando no Brasil. Os arrogantes estão atacando no mundo, querendo guerra, desgraça, miséria, morte, morte. Sim, os arrogantes estão me atacando. Às vezes é o vizinho invejoso, o amigo invejoso, o cara que faz feitiço contra você. Um bando de homens cruéis, gente que não faz caso de ti, tem gente que não está nem aí para Deus e procura tirar a minha vida, a vida do emprego, a vida familiar, a felicidade amorosa, a felicidade. São ladrões de felicidade, são aliados do diabo, são homens cruéis. Livra-me, ó Deus, livra-me. Mas tu, Senhor, és o Deus compassivo e misericordioso. Ou seja, Deus é compassivo, Ele é paciente, muito paciente, rico em amor e em fidelidade. Deus é fiel para conosco. Tudo que você fez para Deus voltará para você. E tudo que você fará para Deus voltará para você mesmo. Porque Ele é compassivo e Ele é fiel. Mesmo que o homem se torne infiel, mas Deus lembrará e não deixará a ele dever nada. Em vida, o copo d'água que você der, você terá de volta. Mas o Salmo 86 mostra homens cruéis que querem tirar a vida das pessoas, querem tirar a liberdade. Eles falam uma coisa e praticam outra. Eles querem obrigar a fazer a vontade deles. Você é livre para fazer a vontade deles. É aquelas pessoas que te perseguem no trabalho, são ladrões de alma, ladrões de graças. Eles querem a tua felicidade, eles querem proibir de você ir para a praia, eles querem proibir de você ir para a rua, eles querem proibir de você falar em Jesus, eles querem limitar você à mente cauterizada e cruel deles. Livra-nos, ó Deus! Fala, mulher, fala, homem. Nós estamos em uma oração de guerra. É. E essa oração de guerra, você vai ver o resultado. Você vai ver o resultado. Eu vinha chegando em casa e olhei, aí tinha um demônio. Sim, um anjo caído, com as asas queimadas, todo queimado, como se alguém tivesse jogado óleo quente em cima dele. E ele olhando para mim, eu disse, está repreendido, Satanás. E eu fiquei pensando, é a oração que a gente está fazendo de Daniel. A gente está mandando queimar o diabo? Fogo no diabo, das cabeças aos pés. Quem manda fogo santo é Jesus de Nazaré. Manda o diabo da tua vida, que está aí arrodeando a tua vida, quer roubar você, quer roubar sua liberdade, quer fazer você uma rata de laboratório, cheio de comprimido pelo ouvido, cheio de comprimido pela boca. Deus é o Deus da saúde, Ele vai te ajudar. Repreenda o mal. Manda fogo! Tem gente que é cruel. Tem gente que é cruel. Tem gente que você chegar para eles, olha, você quer um dinheiro, você quer um pão para comer, ou quer um foguete para jogar na cabeça do outro? Eu quero um foguete. Você quer fazer a feira,
Ou você quer que fulano leve uma topada? Quero que fulano leve uma lopada. O que é que você quer da vida? Que fulano desapareça da terra? Eu vi uma entrevista do cara e o repórter perguntou: o que é que você quer que aconteça com fulanos? Aí ele disse: que desapareça da terra. Olha, não parece demônios falando, né? Olha, mas não vai desaparecer não. Tem gente que é assim, tem gente que quer que você desapareça da terra. Se puder, ele come a tua carne e bebe teu sangue. É gente ruim mesmo. Não duvide não. Sabe qual é a dificuldade do bom? É pensar que todo mundo é bom. Não, fulano é bom. Fulano não faria isso. Faz. Cicrano não faria isso não. Faz. Fogo na depressão, fogo na doença. Acredite em Cristo, você está em Cristo. Diga assim: eu estou em Cristo. Eu não estou em crise. Tem gente que é pior do que o diabo. Eu lhe garanto isso, está certíssimo. É, tem gente que é pior do que o diabo. Gente má mesmo. E tem cara de bom. Assim: oh, tudo bem. Não, eu estou defundendo você. Defundendo é defundendo. Você não sabe o que é defundendo, não? Não. Defundendo é defender no original grego. Ah, que legal, que você vai defunder todo mundo. Vai defunder todo mundo. Tem gente que é ruim mesmo, se alguém pega. Mas Deus nos livre desse povo. Deus converta esse povo. Deus age, eu entrego nas mãos de Deus aquele vizinho que te persegue, aquela irmã da igreja que ora contra você, aquele feiticeiro que vai lá no cemitério fazer macumba, aqueles que querem ver o Brasil afundar, dá a impressão que os caras querem que o Brasil afunde, mas não afunda não. Não afunda não. Quem vai afundar é eles. Diga amém! Olha, olha o salmo, olha o salmo, ó. Olha o salmo, ó. É. Os arrogantes estão me atacando. O mundo está cheio de arrogantes. Todo mundo querendo fazer guerra com todo mundo querendo matar todo mundo. É, grupos querendo que outros grupos desapareçam da terra. É, nós amamos, mas que esse grupo desapareça da terra. É. Os arrogantes estão me atacando, ó Deus. Um bando de homens cruéis. Gente que não faz caso de ti, de Deus, de nada. Procura me tirar a vida, a graça, a felicidade. Mas não tira, não. Não vai tirar. Em nome do Senhor Jesus, não vai tirar. Porque grande é Deus. Eu não aceito nenhum ladrão na minha vida. Diga. Ladrão de paz, ladrão de casamento, ladrão de vida, ladrão de alegria, ladrão de filhos, ladrão de oportunidades. O sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Os arrogantes estão me atacando. Ó Deus, ore! Um bando de homens cruéis que aparecem esmagando os pobres. Gente, que não faz caso de ti, não está nem aí. Ah, é um negócio de Deus, que Deus se lasca para lá. Tu está pensando o quê? Procure. Eles procuram tirar a minha vida. Eles procuram tirar a vida dos teus filhos. Eles querem doutrinar os teus filhos. Eles querem os teus filhos para eles. Sim, a mulher, inclusive, ela está me escutando agora, a vizinha tenta tomar o filho dela para ela. Inveja. Inveja, como o cabo é novo, o cabo acaba sendo lidrubiado pela conversa. Mas Deus é grande. Deus é grande. Caia por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Diga comigo: caiam por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Volta-te para mim. Tem misericórdia de mim. Vai, estenda a sua mão assim, para abençoar é assim, ó, a mão. Para repreender é assim. E para pedir misericórdia é assim. Tem de misericórdia de mim. Você pode pedir misericórdia a Deus? Ah, pastor, eu sou autossuficiente, eu sou celestial, até meu cocô, meu xixi é santo. Tudo bem, não precisa pedir não. Mas eu preciso. Tenha misericórdia de mim, Senhor. Tenha piedade de mim. Tenha misericórdia, como o cego de Jericó. Misericórdia, filho de Davi. Tenha misericórdia de mim.
Filho de Davi, tem misericórdia de quem está doente em casa. Tem misericórdia daquela pessoa que não consegue fazer a feira, não consegue emprego, não consegue casar, não consegue nada. Tem misericórdia, filho de Davi. Filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Chegou a hora de nós clamarmos a misericórdia de Deus. Tende misericórdia de mim, Senhor. Tende misericórdia de mim. Seja compassivo. Tenha misericórdia de mim, Senhor. Mas tu, Senhor, é um Deus compassivo e misericordioso, muito paciente, rico em amor e fidelidade. Volta-te para mim, Senhor. Olha para eu, vai. Diz, Deus, eu estou aqui. Por favor, Deus, eu posso ser invisível para o mundo todinho, mas para ti eu não sou. Volta-te para mim, ou seja, olha para mim. Quem é que pode dizer, olha para mim, Senhor? Olha para mim, Deus, por favor, olha para mim. Olha para esses irmãos que estão orando comigo. Olha, olha com um olhar de misericórdia. Olha, Senhor. Olha para aqueles fazendeiros que estão perdendo tudo. Olha para os jovens que estão morrendo na guerra. Olha para aquelas pessoas que não têm comida. Olha para aqueles que estão sendo esmagados pelos arrogantes, presos, injustiçados pelo mal. Olha para aqueles que não têm onde morar e aqueles que tinham foram tomados e jogados na rua. Olha por aqueles que as bombas estão caindo na cabeça dele. Olha, Senhor! Olha, Senhor! Olha para nós, Senhor. Olha para nós, Senhor. Tende misericórdia de nós. Deus, volta-te para mim. Olha para mim. É como se a gente chegasse para uma pessoa e dizer, olha para mim. Olha para mim, tem piedade de mim. A gente olha para um cachorro perdido na rua e tem piedade do cachorro. Tenha piedade de mim. Tenha piedade de mim, senão os maus vão me destruir, o tempo também vai me destruir, o tempo está passando, eu não consigo fazer nada na vida. Tem misericórdia de mim, Senhor. Tende piedade de mim. Tende misericórdia de mim. Volta-te para mim. Olha para mim, Senhor, olha para eu. Olha... Olha dentro do meu coração. Ó, Senhor, olha para mim, olha para essas pessoas que estão pedindo oração, olha para os doentes que estão enfermos no hospital me escutando agora, olha para os prisioneiros que estão presos, olha para aqueles que estão injustamente presos, olha para aqueles que estão sendo esmagados pelo sistema, olha, Senhor, para aqueles que estão sendo esmagados por Nabucodonosor. Sim, corta essa árvore. Não, ela destrói tudo, ela destrói tudo. Tende misericórdia de mim. Olha para mim, Senhor. E tem misericórdia de mim. Fala, olha para mim, por favor, Senhor, por favor, por favor. Nesta oração da igreja online do pastor Joelson de Assis, a gente não está aqui para ser bonitinho, falar bem, lepei la pá, não. Nós estamos aqui para dizer, tende misericórdia de mim, ó Senhor. Tende piedade de mim. Tende piedade, Senhor. Tende misericórdia da minha família. Tende misericórdia do meu esposo, da minha esposa. Tende misericórdia dos meus filhos. Protege-nos do mal, do mal olhado, do homem mau, dos espíritos satânicos. Frustrem os planos do diabo. O diabo seja frustrado. Em nome do Senhor Jesus. Que o mal que ele queira que ele quer causar na humanidade, aconteça sobre ele mesmo. Fogo no diabo, fogo nessas potestades do ar, esse demônio aí de asa queimada, todo queimado, tostado, está queimado mais ainda. Tome fogo, Satanás, tome, em nome de Jesus. Fogo no diabo, da cabeça aos pés. Frustrados estão os teus planos. Você está maquinando, frustrados sejam os teus planos. Todo demônio que se aproximar da minha família seja queimado. E quem mandar que receba o demônio de volta deitado na cama em cima dele. Em nome de Jesus, eu ordeno que todo feitiço, toda macumba, todo caia sobre quem mandou. E o demônio enviado volte para quem enviou. Eu não tenho nada a ver com as trevas. Eu creio na luz. Jesus é a minha luz. Tende misericórdia de mim. Volta a tua cara, o teu rosto para mim.
Tenha misericórdia de mim, concede-me força, concede força ao teu servo, salva o filho da tua serva, me ajuda, me dai força, porque às vezes não tenho força suficiente, nem fé suficiente, dá-nos força, Senhor. Diga, dá-nos força, Senhor. Porque às vezes ficamos sem força. Renova as nossas forças como a águia, que renova o seu bico e renova as suas penas. Tende misericórdia, papai. Tende misericórdia. Seja compassivo, ó Deus. Deus da minha vida. Dai-me um sinal da tua bondade. Vá, diga. Dai-me um sinal esta semana da tua bondade. Peça um sinal. Dai-me um sinal esta semana da tua bondade. Eu sei que a tua bondade está em tudo, inclusive na minha vida. Mas dá-me um sinal que o Senhor me escutou nessa oração com o pastor Joilson de Assis. Para que os meus inimigos vejam e sejam humilhados. Que os inimigos sejam humilhados. Os seus inimigos, inimigo de Deus, da família, o inimigo da paz mundial, da paz entre os homens, seja maldito e seja humilhado. Em nome de Jesus, pois tu, Senhor, me ajudaste e me consolaste. Amém, amém, amém. Orando o Salmo 86. Em nome do Senhor Jesus, amém, amém e amém. Amém, amém, amém. Amém. Amém, amém, amém e amém. Salmo 86, aqui era uma parte do Salmo 86, mas tem a outra parte que eu não citei. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve, porque estou necessitado e aflito. Porque aquela parte ali é só uma parte. Agora eu olhei, tem outros versículos que eu pulei. Inclina, Senhor, os teus ouvidos. Inclina, versículo 1, 86:1. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Quem está necessitado aí de Deus? Quem está aflito? Inclina, Senhor, se curva, porque eu sou baixinho, se curva para dar ouvido, me ouvir ao aflito. Guarda minha alma, porque tu és santo. Olha as partes que é ficando de fora. Ó Deus, salva o teu servo que em ti confia, Senhor. Tende misericórdia de mim, pois te clamo de dia e de noite. Realmente, você que está me escutando, você clama a Deus de dia e de noite. Senhor, tem misericórdia de mim, porque eu clamo de dia e de noite. Eu quero ter filhos. Eu quero ter um emprego, eu quero ter marido, eu quero ter esposa, eu quero ter saúde. Deus, inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Tenha misericórdia de mim, Senhor. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanta a minha alma. Eu ofereço a minha alma ao Senhor. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, abundante benignidade. Tu és benigno, tu queres o bem. Para todos que te invocam, nós estamos te invocando agora nessa igreja online, invocando sobre os nossos filhos, sobre a nossa vida. Tende misericórdia de mim, ó Deus, pois eu te clamo todo dia. Todo dia nós clamamos a Deus. Tende misericórdia de mim. Alegra a alma do teu servo, pois em ti confia. Levanto a minha alma a ti, pois tu és, Senhor, bom. Tu és bom. A ponto de perdoar abundantemente, a benignidade para todos que te invocam. Dá ouvido, Senhor, à minha oração, atende às minhas súplicas. No dia da minha angústia, eu clamo a ti. Na minha angústia, eu procuro a ti chegar, procuro só olhar a face do meu Deus. E quando as lutas vêm, perturba a minha paz, então eu digo assim: somente olhar a ti,
Somente olhar a ti, Senhor. Somente olhar a ti, Senhor. Somente olhar a ti, Senhor. E não olhar atrás. Seguir teu caminhar, Senhor. Seguir sem vacilar, Senhor. Prostrado em teu altar, Senhor. E não olhar atrás. Na minha angústia eu procuro a ti chegar. Procuro só olhar a face do meu Deus. E quando as lutas vêm, perturba minha paz. Então eu digo assim: olhar somente a ti. Olhar somente a ti, Senhor. Olhar somente a ti, Senhor. Olhar somente a ti, Senhor. E não olhar atrás. Seguir teu caminhar, Senhor. Seguir sem vacilar, Senhor. Prostrado em teu altar, Senhor. E não olhar atrás. No dia da angústia, eu clamo a ti, por que me responde? Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, nem há obra como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante a tua face, Senhor, e te glorificarão. Todo joelho se dobrará perante o Senhor. Todas as nações, os reis da terra, se prostrarão ante a ti, Senhor. E os poderosos virão a ti e contemplarão o teu poder, Senhor. As nações virão e se prostrarão diante de ti, porque tu és grande e fizestes maravilha. Só tu és Deus. Fique orando comigo, responda comigo, fale. Porque tu és grande, fazes maravilhas. Só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho. Ensina-me. Endireita a minha vida e eu andarei na tua verdade. Une meu coração ao temor do teu nome. Levanta, louvar-te-ei, Senhor Deus meu, com todo o meu coração. Glorificarei o teu santo nome para todo sempre. Pois grande, grande é o Senhor, em que temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer. Grande é o Senhor, pois tu és grande, a tua misericórdia é para comigo. Livraste a minha alma do inferno mais profundo. Ó Deus, os maus, os soberbos, os cruéis se levantaram contra mim. A assembleia dos tiranos, a assembleia dos tiranos procuram a minha alma e não te puseste perante os seus olhos. Pois tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão, piedoso, sofredor e de grande benignidade e verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim, e a tua fortaleza, o teu servo, dá fortaleza, fortalece o teu servo, salva os filhos da tua serva. Mostra-me um sinal essa semana, mostra, para que eu veja aqueles que me odeiam, para que vejam aqueles que me odeiam e se confundam,
porque tu, Senhor, me ajudaste e me consolaste. Salmo 86. Como é profundo, né? Diga, como é profundo, Senhor. Como é profundo. Diga assim, caio por terra agora todos os inimigos de Deus. Que venha a felicidade, que venha a paz, que venha a alegria, que venha a prosperidade. Chama! Prosperidade, fortuna, saúde, alegria, felicidade. Vem, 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 vem. Em nome de Jesus na minha vida. E quem concorda com essa oração vai orar três Pai Nosso. Primeiro por você, segundo pelo ministério de Joilson de Assis e terceiro para aquelas pessoas que estão orando conosco. E vamos orar para que caia por terra os inimigos de Deus. Hoje iremos pensar em três inimigos. Eu vou pensar em três inimigos, tá? Você está pensando aí? Eu vou pensar aqui. Pensa aí e eu penso aqui. Tá? Ah, caiam por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Pensei num inimigo, vou pensar em outro. Caiam por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Agora vou pensar num grupo chamado Assembleia dos Maus, que a Bíblia fala Assembleia dos Maus. Eles se reúnem para decidir o mal. Caiam por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. A crise. Diga, caiam por terra agora os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Em nome de Jesus. Todos que se levantarem contra ti cairão. Fugirão por sete caminhos aqueles que vêm contra ti. Eles serão desarraigados, arrancados que nem uma planta pela raiz. Eles tropeçarão nos seus próprios pés e cairão. Mas todo aquele que te abençoar será abençoado. Todo aquele que te ajudar, nem que seja com um copo d'água, será abençoado. E tudo que você tocar, abençoado será. Eu tenho a mente de Cristo. Eu não estou em crise, eu estou em Cristo. Eu sou filho de Adão, filho de Eva. Eu tenho direito a esta terra. Eu sou filho de Deus. Eu tenho direito. O resto é Satanás, é Baal. Baal é um ladrão que quer roubar a felicidade das pessoas, a liberdade. Caia por terra agora, em nome de Jesus, o inimigo da família, da felicidade, da paz. Caiam por terra agora, manda. Caiam por terra agora, os inimigos de Deus. Seja estabelecida a casa do Senhor. Agora, você vai orar três Pai Nosso. Um por você. Bora? Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Vamos orar de novo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Esse Pai nosso é por mim. Bote a mão no peito assim, é por mim. Para que eu aceito essas palavras em minha vida, de proteção e de invocação de Deus. Agora vamos lá. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Esse Pai Nosso é para Deus abençoar o ministério do pastor Joilson de Assis, a campanha de 2024, e abençoar todos que são ligados a ele e a este ministério bendito que eu abençoo. Agora o terceiro Pai Nosso é pelas pessoas que estão orando conosco.
Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Esse Pai nosso é para que Deus tenha misericórdia de nós e de todos que estão orando conosco. Diga amém, amém e amém. Respire fundo e diga: eu sou um vencedor em Cristo Jesus. Beba da água, 3 goles e diga: assim seja. Amém, amém e amém. Amém, amém, amém. Amém, amém. Amém, amém e amém.